E aí, galera, tranquilo? Quem fala é o Laios, mais uma vez aí com vocês. Quero mostrar aqui essa final que está sendo disputada aqui agora, o andamento aí do torneio, ok? Desde as classificatórias. Tranquilo? Final e agora é a Leoa contra o Armagedon. Nossa comunidade e a daga do torneio, beleza? Corre de filmar que é pra mostrar aí pra galera como é que funciona. Vamos lá pra mesa assistir o jogo dos dois.
Bom, galera, isso foi mais uma final, né? Infelizmente ali o Armagedon caiu e a Leoa ganhou por queda do adversário, né? Então favoreceu a ela. Beleza, então. Até o próximo vídeo aí, um abraço. Valeu.